da Estrelita. Violina para o mundo. Meu livro é uma coisa do tamanho que cabia no fundo do meu peito. E nesse campo uma outra pequenininha, quase nada em brilhadinha do papel do peito. Parecia caça pena, meu coração percebeu que você queria. Sou um homem que me empolgou, os oito perdoam esta minha ira. Ai, a boca me vê sem nada, e acho recordado em todo tempo. Ana Maria, ai como eu queria, para o
Roberto.